Tecnologia da quarta sessão legislativa ordinária da 19 ª legislatura. A presidência suspende os trabalhos por alguns minutos. Da reunião anterior e considera aprovada. Esta reunião se destina a receber, discutir e votar proposições da comissão e a realizar audiência pública. A presidência informa o recebimento das seguintes correspondências já publicadas no Diário do Legislativo. Ofício da senhora Geniana Guimarães Faria, da Secretaria de Estado da Educação, prestando informações relativas aos requerimentos 11127, 11514, 11516, 11517, 11525, 11532 e 11555, todos de 2022. Ofício do senhor Sérgio Pessoa de Paula Castro, advogado geral do Estado, prestando informações relativas ao requerimento 11.533 de 2022, ofício do senhor Igor de Alvarenga Oliveira, secretário de Estado da Educação, prestando informações relativas ao requerimento 11.534 de 2022. Passa-se a primeira fase da terceira parte da reunião que compreende a audiência pública. Essa audiência tem a finalidade de debater o lançamento da cartilha da Fraternidade e Economia de Francisco e Clara, parte do Pacto Global Educativo, cujo desafio foi feito aos líderes mundiais pelo Papa Francisco no ano de 2020 e em articulação com a campanha da fraternidade da CNBB do ano de 2022, cujo tema é fraternidade e educação, com o lema fala com sabedoria e ensina com amor. Sejam todas e todos bem-vindos. Nós vamos compor a nossa mesa com os nossos convidados e convidadas conosco e, faço, e convido para compor a mesa o sociólogo Eduardo Carvalho, da articulação brasileira pela economia de Francisco e Clara. Seja bem-vindo, Eduardo. Conosco também Emanuele Araújo, economista da articulação mineira pela economia de Francisco e Clara. Bem-vindo, Emanuel. conosco também Silvia Maria Andrade de Brito engenheira civil e da, da cozinha solidária do Mtst bem-vinda Silvia Conosco também Felipe Diogo Alves da Silva agente extensionista uh, da economia de Francisco e claro Felipe bem-vindo. Conosco também, virtualmente, a Bruna Matos, economista da Articulação Brasileira pela Economia de Francisco e Clara. Ela está conosco virtualmente, que as nossas atividades podem ter a participação presencial, como também na nossa sala remota. Bem, as nossas convidadas e os nossos convidados, e todos que nos acompanham nessa audiência da Comissão de Educação, sejam todos e todas bem-vindos e bem-vindas. A realização desta audiência era um compromisso nosso. É, na perspectiva de trazer um tema tão importante e tão relevante para a Assembleia Legislativa, em especial para a Comissão de Educação. Educação é uma área estratégica que está em disputa na sociedade mundial e em grande disputa na sociedade brasileira. Não é possível pensar a nossa sociedade sem pensarmos é, na educação em como a educação impacta nas nossas vidas, qual é o projeto de educação em curso no nosso país e por isso é, a importância de realizarmos um debate tão importante. Mais importante ainda, porque faz parte é, de um chamado e de uma articulação mundial, é, protagonizada, liderados, nós estamos sendo liderados pelo Papa Francisco. Então, é uma grande honra recebermos esse debate aqui na Comissão de Educação, Ciência e Tecnologia. Desde maio de 2019, economistas, ativistas, organizações, movimentos populares e outros setores da sociedade têm se mobilizado em relação à convocação do Papa Francisco para transformar a economia de maneira a rever os esquemas mentais e morais para que estejam mais em conformidade com os mandamentos de Deus e as exigências do bem comum. Na convocação, o Papa Francisco citou questões urgentes como as ambientais, de forma a salientar a urgência das mudanças. Mundialmente, o movimento ficou como, ficou conhecido como economia de Francisco, em referência a São Francisco de Assis. No Brasil, as, as diversas frentes que se envolveram com as discussões decidiram incorporar Clara ao nome, em referência à companheira de São Francisco de Assis, ao ressaltar que a economia precisa superar o modelo exclusivamente masculino, marcado pela dimensão material e produtivista nada mais didático, né? do que dizer da importância de clara no momento também que nós estamos vivendo no Brasil e de como nós mulheres temos sido atacadas em todos os lugares em todos os lugares da jornalista à professora da deputada à vereadora todos os espaços que nós ocupamos eles tentam nos expulsar tentam nos dizer que nós não teríamos a legitimidade de ocupá-lo então tem que ser clara não poderia ser o Francisco sozinho nunca, né? nunca. Com Como com desdobramento de todos esses debates, a articulação brasileira, da Economia de Francisco e Clara, lançou a cartilha com os dez princípios do modelo econômico proposto. O que se refere à educação menciona a necessidade de que ela seja pública, gratuita, inclusiva, inovadora, libertadora, ambiental e artística. O texto ainda fala que a educação deve possibilitar a aprendizagem de pessoas reflexivas e críticas. A Conferência Nacional dos Bispos do Brasil também tem incentivado os debates acerca da educação meio católico, em especial a partir da campanha Fraternidade e Educação, que é o tema, da, foi, é o tema né, da campanha da Fraternidade de 2022. Então, muito obrigada por todos estarem aqui e por nós potencializarmos esse debate aqui na Comissão de Educação, Ciência e Tecnologia da Assembleia. Gente, quem quer começar? Eu esqueci de perguntar a ordem. Nós vamos começar então. Pode ser mais de 10 minutos, a gente? fala? Para mim também. Uhum. Bem, nós vamos começar então com o nosso convidado, Felipe, para que ele traga aí sua contribuição ao debate. Seja bem-vindo, Felipe, com você a palavra para as suas considerações. Muito obrigado, deputada. Bom dia a todas e todos que lutam pela educação pública, gratuita e universal. Obrigado a todos os servidores, terceirizados e efetivos que trabalham ativamente na preservação e manutenção desta entidade. Destes, destaco auxiliares de limpeza, segurança, auxiliar de escritórios e demais atribuições de suma importância. Cumprimento a deputada Beatriz Cerqueira que nos convidou para este importante momento, e aos amigos do povo e companheiro das lutas de base: deputada Leninha, André Quitão, Alices Gomes, dentre outros, que tive a honra de encontrar e articular nos movimentos de base no sul de Minas. Agradeço às pessoas que participaram da minha formação e também as que possibilitaram o acesso a essa casa do povo, onde juntamente com meus colegas estaremos compartilhando formas de superar os nossos desafios educacionais, sociais e ambientais. Como apresentado, eu sou Felipe Diogo e para as pessoas cegas ou com baixa visão sou um homem negro, olhos castanhos, cabelos escuros e estou usando uma blusa amarela e à minha frente tem um palco. Sou licenciado em Ciências Biológicas pelo IFSul de Minas, em Confidentes, pós-graduando em Mídias da Educação, membro do Conselho Estadual de Segurança Alimentar e Nutricional Sustentável de Minas Gerais, vice-presidente da Comissão Participativa de Direito Humano à Alimentação Adequada e agente extensionista pelo Centro Colaborador em Alimentação e Nutrição do Escolar e também um jovem selecionado para a Economia de Francisco. Em 2019, caros amigos, todos nós que compartilhamos essa casa comum, humanamente chamada de Planeta Terra, recebemos um convite. Este nos salienta da importância de se refletir sobre o modo de vida que temos adotado como sociedade. Feito pelo Papa Francisco, esta convocação visa, principalmente aos jovens selecionados e protagonistas de suas histórias em construções globais, a fazer sobressair as nossas ideias, os nossos sonhos e através deles levar ao mundo a igreja e a outros jovens a profecia e a beleza das quais somos capazes. Não somos o futuro, somos o presente, outro presente. O mundo precisa da nossa força e da nossa coragem agora. Assim nasce a articulação brasileira pela economia de Francisco e Clara, carinhosamente chamada de ABEFIC, onde, através da prática organizativa, buscamos ser ponte entre os que têm muito e os que têm pouco, caminhando lado a lado, em igualdade e, com isso, transformar os conceitos econômicos existentes, acima de tudo, visando o alcance universal dos bens comuns. Em sua atemporalidade, Paulo Freire nos diz que se a educação sozinha não transforma a sociedade, sem ela tão pouca sociedade muda. Assim, meses após é lançado o Pacto Global pela Educação, sendo um convite ao diálogo sobre a forma como estamos construindo o futuro do planeta e sobre a necessidade de investir na educação do povo para que todas as mudanças que precisam de um caminho para que todas as mudanças que ocorram precisem de um caminho educativo para fazer amadurecer uma nova sociedade universal e uma sociedade mais acolhedora. Após esse convite, a pandemia do COVID-19 não só nos revelou as profundas desigualdades que afetam a nossa sociedade, mas também as amplificou, tornando-se não somente uma crise sanitária, mas uma crise educacional, social, ambiental, que ecoou no grande aumento do desemprego, da pobreza, das desigualdades, da fome e da exclusão dos mais necessitados e em situação de vulnerabilidade social. Ainda citando Paulo Freire, a educação não transforma o mundo, a educação muda as pessoas e as pessoas transformam o mundo. Nossa casa comum está sofrendo e, mais do que nunca, nos mostrando que é urgente a reflexão sobre as formas como estamos vivendo, pois nossas atitudes têm atingido limites estratosféricos e que podem significar o fim das próximas gerações. E que mudança é essa que estamos falando? Esta mudança vem a partir das iniciativas locais e de base em diversos países do mundo, onde o Santo Padre nos convida à sua casa em Assis, na Itália, para dialogar de forma global os nossos avanços e esperanças, na árdua missão de que a economia abrace a regeneração de todos os nossos sistemas sociais, investigando os valores da fraternidade. Da solidariedade, do cuidado da nossa terra e dos bens comuns em todas as suas estruturas. E que somente assim conseguiremos enfrentar os maiores desafios do nosso tempo, desde a fome e a subnutrição até a distribuição justa dos bens. No Brasil, é urgente olharmos principalmente para a fome, pois ela tem endereço, cor e gênero, e dobrou nos últimos anos. Atingindo as famílias com crianças até 10 anos de idade, do Norte e do Nordeste, com os lares comandados por mulheres e principalmente as mulheres negras. Hoje, superamos os 33 milhões de brasileiros na fome. É uma piora absurda e um cenário que já era inaceitável. Seis em cada dez famílias passam alguma necessidade alimentar em nosso país. Não é diferente quando se falamos de educação onde temos 2,7 milhões de jovens que ainda estão fora das escolas e os que têm acesso enfrentam uma falta de investimento generalizada, escolas precárias, sem estruturas, pautadas em modelos educacionais obsoletos do século XIX. E como se não o suficiente, este ano tivemos um corte de 739,9 milhões no orçamento. Este orçamento que é essencial para a educação básica, no fomento das ações de graduação, pós-graduação, ensino, pesquisa, extensão, apoio à consolidação, restauração e modernização das nossas instituições federais e dentre outros. Frente a essa problemática, cerca de 100 brasileiros que se somam a mais de 700 jovens de diversos países, onde iremos, é, nos iremos reunir juntos ao Papa Francisco em Assis, na Itália, para dialogar sugestões de avanços e superações do modelo econômico Social vigente. E como diz o Santo Papa, devemos trabalhar juntos e ter sonhos grandiosos. Com o um olhar fixo em Jesus, encontraremos a inspiração para idealizar um novo mundo e a coragem de caminhar juntos a um futuro melhor. Os desafios globais são enormes e em nosso Estado temos várias iniciativas que são fundamentais para esse enfrentamento, de forma sólida e consolidada. Nós, jovens, partimos para Assis com força, esperança e ousadia. E aos caros amigos parlamentares desta Casa, gostaria de, por fim, deixar algumas provocações nesta interlocução de acesso de direitos básicos e educação como encaminhamento para o fortalecimento do panorama de enfrentamento às nossas dificuldades em nosso Estado. Precisamos proteger a política de abastecimento alimentar, alinhada às bases sustentáveis, favorecendo a segurança alimentar e nutricional sustentável, em especial garantindo à sua população o direito humano à alimentação adequada. Ainda, a ampliação dos recursos financeiros e a melhoria da qualidade da alimentação escolar, com o aumento do repasse complementar ao recurso do FNDE, com a per capita equivalente e a inclusão do percentual médio para a aquisição de alimentos da agricultura familiar, inclusive com recursos próprios para as nossas escolas do estado de Minas. Intensificar o acompanhamento do estado nutricional obtido por regiões para a compreensão de onde precisamos melhorar o nosso atendimento. A ampliação do, do PAA e da agricultura familiar, com a inclusão de doação simultânea de sementes, o abastecimento de pessoas em situação de vulnerabilidade social, o fomento à assistência técnica da Emater. Desenvolver um trabalho formativo com a temática Educação no Campo e a Segurança Alimentar, com a formação de estudantes e trabalhadores da educação. Precisamos de fomentar as iniciativas de organização social na formação de associações cooperati e cooperativas que lidam com, com resíduo sólido, com a produção de alimentos e a construção de políticas públicas. Também precisamos restabelecer os programas que visem a identificação e o combate à exclusão social seja ela de mulheres, negros, pessoas LGBTQI. A mais e entre outros grupos. Estes são alguns pontos que podemos avançar e que contamos com vocês para a efetivação da garantia de mudança na economia estadual, visando a manutenção do direito humano e, principalmente, garantindo o direito ao crescimento e ao desenvolvimento biopsicossocial de todos. E, para finalizar. Referencia o Papa Francisco em sua fala. Enquanto a economia real, a que cria emprego, está em crise, com tanta gente sem trabalho, os mercados financeiros nunca estiveram tão inflacionados como agora. E nós ainda estamos em tempo de iniciar um processo de mudança global para colocar em prática uma economia diversa, mais justa, inclusiva, sustentável e que não deixe ninguém para trás. Fratelli Tutti, somos todos irmãos e obrigado. Felipe, nós que agradecemos, muito obrigada. E passo agora às considerações da Silvia, da Economia Solidária do MTST. Silvia, seja bem-vinda, um prazer tê-la aqui na nossa comissão, com a palavra para as suas considerações. Prazer é todo meu. Eu represento, dentro da economia de Francisco e Clara, eu represento a cozinha solidária, que, como diz a nossa Eliane, ela fala... É o exemplo mais concreto de Francisca e Clara dentro dos movimentos sociais. Por quê? Ambos, tanto a economia de Francisca e Clara como a cozinha solidária, do MTST, têm três características em comum: a solidariedade, a sustentabilidade e a inclusão. Os dois têm, os dois movimentos. O que é a cozinha solidária? Poucas pessoas conhecem. E é um movimento que está aí, ó. foi criado no auge da pandemia para acabar com a fome das pessoas empobrecidas durante ah, o isolamento. Hoje temos 31 é, cozinhas aqui no Brasil, 11 em Minas Gerais, duas em Belo Horizonte duas em Contagem. Eu faço parte de uma cozinha solidária que funciona no Floresta, no Sindialetro. O sindicato nos cedeu o espaço para fazermos as refeições, montarmos as marmitas, para colocarmos os equipamentos lá, os alimentos, estocarmos. Então, o sindicalismo cedeu o espaço, porque senão seria difícil, né? Impossível. Porque a maioria das cozinhas, ela funciona assim. Elas funcionam nas ocupações. Então, elas são é, quem, quem são as pessoas que trabalham lá são os próprios moradores das ocupações lá as crianças têm reforço de, de escolar os adultos são alfabetizados tem recreação lazer para todos agora no meu caso eu trabalho na cozinha do Sindialeto então é no centro da cidade e a gente trabalha com pessoas em situação de rua o que é a cozinha os, ela, ela é feita ela é feita mesmo composta de voluntários e por doações de pessoas comuns. Elas doam o tanto que, que querem. E uma, um repasse de um pequeno, de um valor, que o MTST repassa para as cozinhas. Então, é assim que a gente funciona. O voluntário chega na cozinha, começa a higienização dos alimentos, começa o preparo das refeições, e aí vamos montar as marmitas, que são feitas de papel alumínio, que depois de lavadas são totalmente recicláveis. Então, aí está a sustentabilidade. Né? Aí a gente monta as marmitas, é a parte mais demorada do, de todo o processo, porque se montar. Nós, do Sindieléter, diariamente distribuímos 150, 200 marmitas todos os dias, segunda a sexta. Ao sábado e domingo, nós não trabalhamos porque o Sindieléter não funciona. Mas logo, logo teremos o Cata no centro da cidade que atenderá os trabalhadores ambulantes. Cata, né? Centro de assistência ao trabalhador ambulante. Logo logo vamos inaugurar esse mês agora de setembro, se Deus quiser. Então pegamos as 150, 200 marmitas, vamos às ruas distribuí-las. Onde? A gente vai aonde? No Abrigo Santa é Santa Tia Branca da prefeitura, que é perto da, da do Eletro. vamos à Praça da Estação, que é a maior concentração de pessoas famintas. É a Praça da Estação. Eu acho que é até mais que o complexo da Lagoinha, que nós também vamos lá. Então a gente chega, distribui, damos água também quando temos copo descartável, né? e o retorno é imediato. Todas as pessoas que recebem, elas nos agradecem, elas nos abençoam, elas Citam passagens da Bíblia para nós. Então, é um. A gente tem retorno na hora, é imediato. Porque eu vou dizer uma coisa: há pessoas com fome, sim, na rua, pedindo pão, pedindo comida. Porque a gente vê, a gente está lá distribuindo. Então, é uma realidade. Esse, esse modelo da cozinha solidária é um modelo. Eu sou a maior. É, assim que é maior defensora da cozinha solidária que tem porque é um, é um movimento social perfeito simples é simples, é, é sustentado por voluntários, por doações é efetivo ele tem a, a gente vê na hora as pessoas já abrem a marmita, já vão alimentando e transformador é transformador tanto para nós como para quem recebe. E a Célia Xaquirioabá falou uma coisa: a gente alimenta com qualidade. A nossa alimenta a nosso alimento é muito bem feito. Feito com higiene, com máscara, com touca, é muito perfeito. Sempre tem o arroz, o feijão, a salada crua, o, o, a, o legume cozido, sempre tem. Agora, a proteína animal, a carne, todo mundo sabe pelo valor alto que está. E fazendo abrir parênteses aqui, eu como vegetariana não não vou defender, né? Mas as pessoas de situação de rua precisam da proteína animal, mas nunca não é sempre que a gente tem, porque o valor é muito alto. Então esse esse sistema, esse modelo, esse projeto da cozinha solidária do MTST deveria tem que ser seguido pelo próximo governante que tomar posse agora em janeiro de 2023. Porque ele é simples, ele se autoexplica. Ele é não tem teoria, não, não preciso falar falar artigos, decreto, nada, ele é simples, ele se autoexplica. Porque como disse Francisco de Assis, ele falou Preguem o evangelho o tempo todo. Se precisarem, usem palavras. É o nosso caso. Nós não precisamos estar dizendo o que é a cozinha solidária. Ela se autoexplica. Então, é isso. Eu acho que é um, é um modelo de, de Francisco e Clara, a cozinha solidária dentro do, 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 do movimento Francisco e Clara. Por quê? Porque prega a solidariedade, a inclusão. Nós trabalhamos com pessoas em situação de rua e a sustentabilidade nada é desperdiçado dentro da cozinha as cascas dos alimentos são colocadas na, na composteira que mais tarde teremos a nossa que é, o ideal é esse é ser sustentável Ele se sustentar as cozinhas se sustentar ter a horta própria mas é difícil né então é, é um é um modelo é um projeto simples que deve ser seguido tanto pelos governantes né âmbito federal como estadual municipal como pelas pessoas. As pessoas precisam conhecer elas não conhecem a Cozinha Solidária, não conhecem esse modelo. Então, eu, eu digo, para finalizar, é um modelo simples, efetivo e transformador. Matar a fome com qualidade. Viva Francisco, viva Clara e viva a Cozinha Solidária. Muito então, obrigada. É tudo. Nós que agradecemos, Silvia. Fantástico. Muito obrigada. Ah, eu que agradeço. Muito obrigada. Eu quero registrar, já está aqui conosco também professor Cleiton, que é membro efetivo da Comissão de Educação, Ciência e Tecnologia. Você quer falar agora? Depois. Tá bem. Nós vamos dar sequência, ouvindo as nossas convidadas e convidados. Eu passo agora para as considerações da Emanuele Araújo, economista da Articulação Mineira pela Economia de Francisco e Clara. Oi, pessoal, bom dia. Bom dia. Quero cumprimentar a todos e a todas e agradecer, me pelo espaço, né? muito importante, assim, pelo que a gente acredita, pelo que a gente sonha, pelo que a gente pesquisa, ocupar e ter um, um espaço aqui hoje realmente é muito importante. E eu quero também me apresentar a vocês. Eu sou Emanuele Silveira, Sou economista, tenho 25 anos, hoje estou fazendo mestrado em administração na PUC e a minha caminhada assim profissional foi sempre voltada lá no curso de economia para a economia solidária, uma outra economia e é o que eu venho aqui hoje falar com vocês. É, a economia solidária, né, como dizia o grande pai e professor Paul Singer pai da economia solidária no Brasil, que é um, um modo de produção onde não tem a figura do patrão e do empregado. Então, na economia solidária, a gente não considera uma uma hierarquia é, vertical, né? não tem ninguém um acima do outro. Todo mundo está ali na horizontal, todo mundo são donos daqueles meios de produção e todo mundo daquele grupo divide os resultados na economia solidária, a gente não fala em dividir lucro, a gente fala de resultado. E assim como a economia de Francisca Clara, a economia solidária, ela é baseada em princípios onde a vida é colocada em destaque. A economia solidária, ela tem como princípio, né, tem como base a cooperação, a autogestão, a solidariedade e a dimensão econômica. Então, realmente é um modo de produção onde o lucro ele não está em primeiro lugar. Na economia, a economia solidária, é um modo de produção adaptativo e nós vemos muitos relatos de mulheres que participam da economia solidária que foram para para a economia solidária, né, para os grupos, porque não se adaptavam enquanto mulher, assim, de ter o cuidado né, da casa, dos filhos, é, e ter que trabalhar num, num emprego formal, onde ela não conseguia acompanhar o filho na escola, não conseguia ter todo esse cuidado. E ela foi para esse caminho da economia solidária, que é um modo de produção realmente adaptativo às necessidades das pessoas. E durante esses anos aí de pesquisa e de acompanhamento a, a grupos de economia solidária, eu tive a oportunidade de fazer algumas entrevistas com várias pessoas sobre economia solidária. E o que mais, assim, me chama a atenção na economia solidária é a capacidade de um movimento realmente transformar a vida daquelas pessoas que estão ali que participam daquilo, que acreditam realmente nessa outra economia. Recentemente, eu e um grupo de colegas nós fizemos uma pesquisa com líderes, com mulheres que são lideranças na economia solidária. Então era o papel da liderança feminina no movimento da economia solidária. E um, uma das entrevistas que eu mais assim é, que mais me tocou foi de uma senhora que tem 75 anos. É, essa senhora nunca teve a oportunidade de estudar, só que ela sempre colocou todo o seu conhecimento na arte de costurar, na arte de uma costura sustentável. Inclusive, eu até brinquei com os meninos que esse vestido que eu estou vestindo hoje foi ela que fez. Então, é uma costura sustentável e ela entrega tudo aquilo ali no grupo e ela contou assim os relatos né ela relatou que ela é, nunca teve oportunidade de estudar ela veio para Minas muito muito jovem ela era lá do Nordeste e ela sofria muita violência doméstica e a partir do momento que ela conheceu a economia solidária ela montou um, criou um grupo ali com outras mulheres e elas começaram a costurar e aí Aquele grupo foi para ela além de uma fonte de geração de renda, mas foi também uma valorização dela enquanto mulher, enquanto pessoa. E isso daí é uma uma característica também da economia solidária. E a Beatriz até falou, né, do papel Beatriz e o e o Felipe também. Eles falaram dessa questão da gente aqui do Brasil incluir Santa Clara de Assis no nome da nossa articulação. E realmente o papel da, da mulher na economia, na né, essência do feminino na economia, é muito importante. E, e saber assim que a gente participa de uma articulação de um evento que realmente pensa, né, que a que a mulher e o homem eles têm que caminhar lado a lado, né, assim como Santa Clara e São Francisco de Assis. E são vários são várias histórias. E o que é muito falado também nessas entrevistas que eu já participei da Economia Solidária é o quanto é importante a participação, o envolvimento dos diversos atores sociais para o fortalecimento do movimento da economia solidária. É, por exemplo, o papel das universidades o papel do Estado, o papel das políticas públicas. Né? E a gente ter esse espaço aqui hoje, para a gente poder falar da economia de Francisco e Clara, para a gente poder falar da economia solidária, falar do pacto educativo, é, falar também das cozinhas solidárias, realmente isso agrega muito no que nesse sonho que a gente tem de ser protagonista dessa outra economia e a economia solidária, assim como outras práticas como os bancos comunitários, é, as moedas sociais, que têm esse objetivo de fortalecer a economia local, é, está muito ligado, assim, muito relacionado com a economia de Francisco Clara. Quando a gente pega os princípios, né, de uma economia mais justa, uma economia solidária, e assim como falou muito bem o Papa, né, que é uma a gente pretende uma economia que faz viver, uma economia que não mata, uma economia que exclui, não, que, que inclui perdão e não exclui. E é isso, a economia solidária é uma prática também da economia de Francisca e Clara. E nós, jovens, enquanto articulação mineira, enquanto articulação brasileira pela economia de Francisco Clara, nós queremos ser protagonistas de uma economia assim, de que tenha modos de produção sustentáveis, que promova a dignidade humana, que gere renda e que promova também oportunidades para todos, sobretudo para os mais pobres. E é isso, gente, muito obrigada. Manoel, nós que agradecemos também a presença aqui é, na comissão de educação. Muito obrigada pelo debate e passo agora as considerações da Bruna Matos, a Bruna economista da articulação brasileira pela economia de Francisco e Clara. A Bruna está conosco virtualmente. Seja bem-vinda, Bruna, com a palavra para as suas considerações. Bom dia, vocês me ouvem bem? Sim. Obrigada, gente. Bom dia de novo, então. Meu nome é Bruna Matos. É, me apresentando. Eu sou economista, formada pela Universidade Federal de Viçosa. É, sou da articulação brasileira pela Economia de Francisco e Clara. Faço parte também, inclusive representando a ABEC. Da Frente Nacional contra a Fome e Sede. E queria primeiro agradecer o convite da deputada Beatriz Cerqueira, convite a mim, o convite à articulação, enquanto reconhecimento de, de um trabalho, né? Então, um reconhecimento da importância de debater uma outra economia, esse modelo de economia que, como a Manu acabou de dizer, faz viver e não mata. A importância disso é central para nós, agradecer também. Aos meus companheiros de articulação que estão na mesa aqui também. Bom, é, eu fiquei responsável, então, por falar um pouco daquilo que a gente vê, daquilo que a gente julga, falar, né? daquilo que a gente vê, daquilo que a gente entende, daquilo que a gente reflete, daquilo que a gente anuncia, denuncia e anuncia nos termos da administração pública e do orçamento. A gente tem construído um programa político, econômico, social e ambiental. Na ABEF. Vou falar ABEF, é a articulação brasileira pela economia de Francisco e Clara. Então, a gente denuncia, e é importante dizer: tem uma, tem uma passagem bíblica, a, a economia de Francisco e Clara é inspirada pelo Papa Francisco, né? Então, vou tomar a liberdade de trazer uma passagem bíblica, que diz que se a gente se cala, as pedras vão falar. Profetas se calam, as pedras falaram. Então, a gente, enquanto economia de Francisco e Clara, não pode, não deve ter medo de dizer, muito pelo contrário. A gente tem o dever, a tarefa de denunciar as mazelas que a gente tem vivido enquanto povo e de apontar também a cara desses que provocam essas mazelas, porque a gente entende que quando a gente fala, por exemplo, da fome, que é um projeto político, são escolhas políticas. Quando a gente fala do sucateamento ou das possibilidades de adentrar uma universidade, por exemplo, eu sei que eu sou da Universidade Federal de Viçosa, com muito orgulho, por ser a primeira da minha geração, né? Por ser da primeira geração da minha família que se formou na universidade pública, por exemplo. Isso se deve a políticas públicas. Então, a gente denuncia as mazelas e a cara desses que as provocam e anuncia também. Quais são as nossas alternativas e a cara de quem as constrói? Então, é, para começar, a gente vem denunciando o teto de gastos, por exemplo, que foi aprovado nos últimos anos, um teto de gastos que foi aprovado nacionalmente que congela os investimentos em saúde e educação. Então, quando a gente fala de economia, parece algo tão distante às vezes, né? Parece que a gente está falando da Bolsa de Valores. Quando eu falo que eu sou economista, às vezes as pessoas me perguntam: mas você cuida de investimento? Ou me pergunta alguma coisa de investimento? E não necessariamente, né, gente? Essa é uma parte, né? Com todo respeito, lá, aos companheiros que estão nela, mas a gente trata de uma outra economia. Então, a gente não está falando disso. A gente está falando de por que, que o preço da gasolina está caro, apesar de, estrategicamente, nos, no último mês, ele ter sido baixado de uma forma bem artificial a gente denuncia, a economia se trata porque que o óleo está três vezes mais caro nos últimos três, quatro anos, ele, ele triplicou de valor. Quando a gente fala de economia, a gente está falando aqui para Minas especialmente, isso nos dói, isso é muito caro para nós, o que significa o crime da Vale, o que significa o crime em Mariano, o crime em Brumadinho, que é fruto de uma economia que mata. Como quando o Papa traz uma economia, uma economia que faz viver e não mata, está relacionado também a isso. Essa economia que mata, que fere o nosso Estado, que matou pessoas do nosso Estado, matou famílias, matou gente, carne e osso, que tem história, que tem trajetória, que tem amor, que tem família, que tem amigos, que matou nossos rios, que matou a natureza. É isso, é esse modelo que passa devastando e deixando a morte, deixando os direitos humanos feridos. Então, a gente está tratando disso quando a gente fala de economia. A gente está tratando também do regime de recuperação fiscal no Estado. Aí parece longe, né? Então, mas aí, mas aí a gente olha para a semig, um patrimônio do povo mineiro. E a gente tem muito orgulho de poder dizer que a semig é nossa, que os correios são nossos que o Banco do Brasil é nosso, que a Caixa Econômica é nossa, que a Petrobras é nossa, é do nosso povo, é do povo brasileiro, é do povo mineiro. Então, quando a gente está falando disso, a gente está falando de economia, a gente está falando por que, que o preço da luz está tão caro, por que, que o preço da energia é mais barato para as indústrias, por que, que o preço da energia é mais barato para o comércio e mais caro para as famílias. Onde é que estão as nossas prioridades? Então, é disso tudo que a gente está falando, né? quando a gente fala do orçamento público, quando a gente fala da administração pública. Então, nesse sentido, né? novamente, a gente denuncia esse modelo que traz um teto de gastos nacionalmente e congela todo o recurso para saúde e educação. Então, isso significa para nós, enquanto economia de Francisco e Clara, que defende uma educação pública gratuita, de qualidade, socialmente referenciada. A destruição das escolas, a destruição da possibilidade, porque quando a gente destrói o serviço público, o serviço ele não deixa de acontecer, né? Então, continua tendo a educação privada. A quem interessa destruir o serviço público? Quando a gente ataca o serviço e o servidor, porque afinal não existe serviço público sem servidor público, a gente está falando que, bom, as pessoas vão ter que migrar para o serviço privado, mas quem é que vai migrar? Quem tem dinheiro? Então, quando a gente ataca a educação pública, o recurso para ela, a gente está condenando estrategicamente, enquanto um projeto político, uma escolha política, condenar crianças que não têm, crianças adolescentes, a juventude que não tenha recursos a permanecer sem acesso à educação, sem a possibilidade de permanecer na escola. A escola, inclusive, onde muitas vezes é um dos grandes espaços onde a pessoa, essa criança, esse adolescente vai ter acesso à alimentação. Inclusive. Então, é, é, novamente, né, é disso que se trata. Então, a gente denuncia, a gente tem trazido a importância da revogação portanto, né, dessa, desse teto de gastos, de que isso é uma escolha a gente tem trazido. A importância, aí vou. Desculpa, né? vou voltar um pedacinho só para dizer que a gente tem isso tudo sistematizado, escrito juntinho ali, numa carta compromisso que nós, que nós escrevemos a partir de um, de um processo participativo de seminários com mais de 20 organizações, movimentos populares, pastorais, enfim. Então, a gente está falando também, quando a gente fala de economia da reforma trabalhista, de por que a gente de repente começou a ter que trabalhar mais horas com menos direitos de forma mais precarizada, da reforma da previdência, eu me lembro agora nem né, me veio essa essa memória de tá alguns anos a deputada Beatriz Cerqueira talvez se lembre melhor do que eu, é, na Assembleia assistindo a uma audiência ou um seminário, se não me engano promovido pela deputada em que a Lucimarra, da Fetraf, lá de Simonese, ela levantava as mãos, olhava para as mãos delas e falava: né? uma companheira agricultora rural, o que, é que significa cinco anos a mais, seis, sete anos a mais, tempo a mais para aposentar, para alguém que trabalha debaixo de sol, esses que votaram a favor da reforma da Previdência, duvido muito que algum dia tenham trabalhado segurando uma enxada debaixo do sol. O que, que isso significa para quem está ali, dia a dia, trabalhando do sol amanhecer até o sol se pôr? Então, qual a, as condições de trabalho das pessoas? Então, como que isso é, afeta a vida das pessoas de uma forma diferente? Então, acho que traz até, é, é muito pouco tempo né, para a gente trazer tudo que a gente queria, mas a gente trata dessas coisas e a gente anuncia também a possibilidade de que a política fiscal, e eu tenho muito orgulho de poder dizer isso enquanto economista, porque muitas vezes as pessoas trazem a economia como aquilo que não tem outra opção. Então, o governador Romeu Zema dizer que não temos outra opção a não ser um regime de recuperação fiscal, o Bolsonaro, o Paulo Guedes dizerem que não tem outra opção a não ser o teto de gastos, a não ser cortar gastos da saúde, da educação, ontem foi mais um corte na ciência e tecnologia. É mentira. É mentira porque é sempre uma escolha. É mentira porque a gente sabe, porque a gente já viu outras escolhas políticas e a gente sabe que elas são possíveis. Que existem teorias, existem ideias divergentes e tudo bem existirem ideias divergentes, afinal democracia é isso. Mas o que não podem é nos dizer que não há opção, porque há. Então a gente defende essa outra opção, essa alternativa que diz que é possível uma renda básica de cidadania. É possível que não haja pessoas. Morrendo porque sentem fome. É possível que não haja mais insegurança alimentar. A gente sabe disso. A gente sabe que é possível que os filhos da classe trabalhadora se formem em universidades. Então, a gente sabe que é possível um modelo de mineração que não seja predatório, que não sirva para dar lucro ao Canadá, aos Estados Unidos, à Inglaterra, enquanto deixam famílias mortas, enquanto deixam as veias abertas de Minas Gerais mortas sangrando. Então é isso que a gente quer trazer, é isso que a gente traz quando a gente fala, quando a Manu fala da economia solidária, de uma outra forma de produzir, uma forma que leve em consideração que a gente que é possível trabalhar menos, a gente pode ter uma jornada de 30 horas, por exemplo, né? Aí é, que é possível trabalhar menos e quando isso acontece é, possi é possibilite a, a, a aumentar a chance, inclusive, que mais pessoas trabalhem. É possível ter direitos trabalhistas. O que a gente não suporta é que haja uma multidão de desempregados, como houve é, ao longo desses últimos anos, é, aumentada, para que a gente ouça é, que, tudo bem, se você não quer, se você não quer se submeter a um salário de miséria, se você não quer se submeter a trabalhar 12 horas e ganhar por 8, por 6, tudo bem, tem quem queira. Você tem medo que a sua família morra de fome, porque a fome voltou a ser uma realidade. Ontem, e aí eu peço desculpas por não estar presencialmente, é, aqui as coisas estão bem corridas, a gente tem conversado muito com as pessoas, estamos em processo eleitoral, e ontem, conversando é, com três pessoas, que pararam para conversar mais tempo, a gente falava sobre o preço da comida, sobre o preço da gasolina, e eu falei, nossa. Não sei se você já ouviu falar, ah, mas há alguns meses saiu o dado de que há mais pessoas hoje cozinhando com lenha do que com gás. E três pessoas me responderam: sim, eu sou um deles. Às vezes a gente acha que está longe, às vezes a gente acha que talvez seja alguém que a gente não vê o rosto, que a gente nunca passou por ela, mas são as pessoas que estão do nosso lado, que muitas vezes a gente nem sabe. Então é por isso que a gente traz. Um outro modelo onde as pessoas possam ter vida, vida em abundância, vida plena. É, queria agradecer muito novamente, né, a oportunidade. E sei, tenho uma certeza, né, dos deputados que estão presentes conosco, presentes conosco, desse compromisso, a gente, inclusive, pede que se comprometam, assinando a nossa carta compromisso, já dando um spoiler, né, e tantos outros que possam estar conosco. Pedir para seguirem as redes da economia de Francisca e Clara, a economia de Francisco e Clara mesmo, a economia mineira de Francisco e Clara, que venham construir conosco. Porque a grande potência é a gente estar junto transformando a realidade, porque não vai vir como um presente de ninguém. Ou a gente muda, ou a gente se organiza, ou a gente debate, ou a gente conversa e a gente faz luta e conquista, ou não virá. Nunca vai ser um presente, isso é o que a história tem nos mostrado. Então, muito obrigada. A gente segue por aqui no debate. Vou pedir desculpa porque eu acho que eu estendi no tempo. E seguimos juntos, seguimos fortes, porque a gente sabe que é possível que ninguém morra é possível que ninguém morra de fome, é possível que a gente não seja o Estado, como Minas Gerais foi, que em 2020, no auge da pandemia, foi o Estado que menos investiu em saúde. Então, tudo isso é possível, está ao alcance das nossas mãos juntas fazendo outro processos, elegendo inclusive pessoas comprometidas com o modelo econômico, econômico que faz viver. Porque se o projeto é político, o projeto de miséria é político, existe um projeto político também que é um projeto de vida. Aí não estou indicando nenhum candidato, né? Mas para dizer isso é possível. Então muito obrigada. Vou terminar citando Dom Luciano. Nosso, muito orgulho para nós, né, de Minas. Que ele disse que não foi Deus que criou a fome e a miséria, foi a maldade humana. Então, a bondade humana também pode recriar um mundo novo. E a gente segue recriando ele. Muito obrigada, Bruna, pela sua contribuição ao debate. Eu passo as considerações do deputado. Eu passo as considerações agora do deputado professor Cleiton, membro efetivo desta comissão. Bom, bom dia, deputado. Bom dia, Presidenta. Bom dia a todos e a todas. Aqueles que estão presentes. É, quero saudar na pessoa que da Emanuele era hoje da Silveira. Todos aqueles que estão nessa mesa, ao meu amigo Ademir e todos os focolarinos que estão nos acompanhando. Uma saudação especial. É, acho que tudo que está falando aqui, Kiara. Lube, que ficaria muito feliz de ouvir, né, Ademir? É, parabenizar a deputada Beatriz Fierqueira por essa iniciativa. É, trazer à Assembleia Legislativa um debate tão importante como esse, no momento tão importante também da, da história do país, é algo é, imprescindível, porque esse espaço aqui, doutor Elton, bom dia, é, é um espaço para que a gente é, também. Ou utilize uma forma de levar a sociedade como um todo é, o conhecimento de que existem outras propostas e propostas alternativas a essa tragédia humana que nós estamos vivendo. É, eu quero também saudar aqui os economistas a quem eu reverencio. Eu fiz dois anos de economia, eu não dei conta de completar o curso porque Chegou naquela parte de macroeconomia e microeconomia. Isso para um historiador já formado com a, a, a ideia mesmo de que eu era um cara de humanas já não dava conta de fazer conta na minha cabeça. Então, é, parabéns aos economistas que conseguiram completar o curso. Eu fiquei na parte humanas da economia, mas que me ajudou bastante. É, quando eu falo de tragédia Nunca na história da humanidade nós vivemos um tempo tão complicado como esse, principalmente a partir de 2008, quando nós começamos a vivenciar aquilo que um economista, diga-se passagem, um grande amigo que eu tenho e para mim um dos grandes economistas do mundo, que é Ladislau Dolbor, que depois inclusive eu falei para ele que nós vamos enviar é, aqui o vídeo como me comprometi a enviar para ele é, a transmissão da TV Assembleia e depois fica gravado isso aqui no YouTube que ele gostaria de assistir é, professor Aldo Albor tem um livro fantástico quem não leu vale a pena se chama a Era do Capital Especulativo e a Era do Capital Especulativo ele analisa que a desigualdade ela se transformou numa opção política veja só a deputada Beatriz Serqueira, é uma frase forte mas é uma frase que se encaixa perfeitamente no mundo em que nós nos encontramos. A desigualdade se transformou em uma opção política. E aí a gente pega os dados recentes, que foram inclusive publicizados pela Organização das Nações Unidas, pela Organização Internacional do Trabalho, pelo próprio Fundo Monetário Internacional, pelo Banco Mundial, da questão da concentração de renda. Em determinados nichos familiares, onde hoje pouco mais de 300 pessoas detêm 50% do controle da economia mundial. Isso é a falência de um modelo econômico, fadado, inclusive, ao fracasso e fadado também à execução em massa da humanidade. Isso não tem como a gente ser contra ou se mostrar. É, é, de certa forma contrário a essa lógica. É, ah, mas por que execução em massa? Porque é o que nós estamos vendo. A fome ela está promovendo aquilo que um sociólogo alemão já fez uma previsão no final do século XX. É, oh, gente não tem como. Eu vou citar uma série de livros aqui e até para provocar vocês a leitura. Quem não leu? Mas vale a pena ler os últimos combates do Robert Kurz. É, que foi chamado de o um profeta do Apocalipse, quando é, ele escrevia numa revista alemã chamada Revista Crises, que se nada fosse feito, é, uma grande crise é, econômica aconteceria, e essa crise econômica levaria ao aumento da desigualdade e ao extermínio em massa da humanidade. É, isso, lá no final. Do, do, do século 20, por volta de 97, 98, que ele publicou essa obra, e, consequentemente, ele previu o que está que, que, que acontecendo hoje. É, agora, nós não estamos falando aqui da África apenas. Nós não estamos falando é, é, da América do Sul. Nós estamos falando de uma realidade que bate à nossa porta. Eu, eu não consigo, pessoal, é, não. Deixar de mencionar aqui o Miguel, porque para mim o Miguel é o grande simbolismo dessa era do capital improdutivo. Miguel, o menino aqui de Santa Luzia que ligou para a polícia para pedir socorro porque estava passando fome em casa. É, são 10 milhões e meio de Miguéis no Brasil, porque são 33 milhões de pessoas passando fome, porque essa era do capital improdutivo ela nos atingiu. É, meia dúzia de bilionários aprenderam a fazer duas coisas. A primeira, é, não aplicar o capital para que a economia possa girar. É muito melhor você aplicar é, no chamado capital especulativo do que propriamente no capital produtivo. Segundo, esse pessoal aprendeu a financeirizar recursos públicos. O Paulo Guedes vai sair desse governo muito mais rico do que ele entrou. Assim como nós temos aqui em Minas Gerais uma série de bilionários que aprenderam a financiarizar recursos públicos e estão saindo mais ricos por causa do modelo econômico que se implantou aqui nesse Estado. E quando nós discutimos isso. Eu me lembro aí de Santo Agostinho, das duas asas que devem nos mover. A primeira delas é a indignação. A segunda, a esperança. E a esperança, porque diante desse modelo, nós vivemos tempos complicados, nós vivemos tempos difíceis, nós vivemos tempos de crise, mas também estamos em tempos de Francisco. Eu sempre digo que Francisco é o homem certo no momento certo da humanidade, como foi Paulo VI lá no final da década de 60. Esses dias eu voltei lá na Populorum Progresso, mais cíclica, que completou 55 anos em março desse ano e como ela se atualiza, como que a popular um progresso, o Papa Paulo VI já avisava lá naquele mundo bipolarizado, também de algumas tragédias que estão nos assolando nesse momento. E aí, quando eu digo que nós estamos em tempos de Francisco, eu quero completar dizendo que nós estamos em tempos de Francisco e de Clara. E Francisco, ele nos brinda com dois grandes presentes: um primeiro onde ele coloca a natureza no centro, quando ele escreve Laudato Si, e a Laudato Si, ela precisa, deputada Beatriz Cerqueira, ser olhada por nós com cuidado, para que nós transformemos a Laudato Si em políticas públicas. Existem uma série de propostas que ali se encontram que nós podemos, enquanto parlamentares, olharmos com cuidado e com carinho, para evitar, por exemplo, que alguém tenha a insanidade de querer minerar em um lugar como a Serra do Curral. É possível, ali através da Laudato Si, a gente criar políticas públicas para que alguém não tenha a audácia de nem mencionar a possibilidade de minerar na Serra da Piedade. E o outro presente, sem dúvida nenhuma, é quando ele coloca o homem. Mais uma vez no centro, através da Fratelli E eu até me lembrava aqui de algumas coisas, né, porque é, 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 a gente precisa entender um pouco a cabeça de Francisco. E aí, quem ainda não conseguiu compreender a cabeça dele, precisa fazer duas leituras. Primeiro, é, existe uma mulher que tem uma grande influência na vida intelectual dele chamada Amélia Podetti. Que é uma filósofa argentina, é, que tem uma obra fenomenal acerca é, é, da, da figura humana é, e do relacionamento social, é, que foi quem é, se tornou uma das grandes amigas do Papa, e a outra figura, infelizmente muito pouco conhecida no Brasil, um grande sociólogo, historiador uruguaio chamado Alberto Mertol Ferré. Esse cara, gente, nós precisamos ler ele. Vocês que estão aí nessa proposta da economia de Claro e Francisco, porque Alberto Mertol Ferré é o cara que inspirou o Papa Francisco a falar sobre a teologia do povo. E nessa teologia do povo, o Alberto Mertol Ferré é o cara que propõe aquilo que alguns chamam de ursal, mas é, nós chamamos simplesmente de pátria grande. É, nós temos um continente é, é, que é maravilhoso, que às vezes nos afasta é, por conta da língua, mas nós temos muito mais coisas que nos aproximam do que é, daquilo que nos afasta. Eu, recentemente, é, eu sou amigo é, do professor. Que é irmão da Amélia Podete, que inclusive pediu esse vídeo aqui também, professor de Ciências Políticas e História da América Latina, da Universidade de Montevideo, professor Ramiro Podete. E o professor Ramiro, ele esteve aqui no Brasil e ele me disse: professor Cleito, eu gostaria de conhecer Minas Gerais e gostaria de conhecer Ouro Preto. E aí eu estive com ele em Ouro Preto. Quando ele esteve em Ouro Preto, ele olhava. E falava assim, meu Deus, mas nós temos aqui um Michelangelo latino-americano, que é esse aleijadinho, nós temos um da latino-americano, que é esse mestre Ataíde. E aí a América Latina precisa conhecer que essas pessoas são nossas, porque é isso que vai nos aproximar, a cultura que vai nos aproximar, e dizia o Alberto Mertol Ferreira, por isso que o Papa Francisco defende essa ideia. Nós só Conseguiremos enfrentar a desigualdade a partir do momento em que o nosso continente estiver unido, inclusive unido de forma econômica. É, Por que a China é tão poderosa? Por que a União Europeia, a União Europeia, o próprio nome já diz? Porque nós estamos falando de, de uma vastidão territorial é, e essa vastidão territorial ela é uma proposta. É, quando a gente fala da, da, do papel da Amélia. E por isso eu fiquei muito feliz quando eu vi aqui alguém falando do papel da Clara, é, a economia de Francisco e de Clara. Porque é exatamente essa discussão que a gente faz, sabe, deputado Beatriz Cerqueira, com algumas pessoas que não conseguiram compreender é, por que, que um tal de auxílio que é elevado a 600 é, traz uma grande contradição. Você tem um aumento de 600 reais mais 33 milhões de pessoas passando fome. Porque havia um programa chamado Bolsa Família que dava certo, porque quem controlava o recurso era a mulher. Porque a mulher, nessa questão econômica, ela tem um papel fundamental. É, e, e Clara é uma inspiração para isso. Por quê? Eu até anotava aqui, porque Clara ensina aquilo que a mulher faz e que nós, homens, Ademir, não sabemos fazer acolher a imperfeição. Essa é uma primeira característica. Colocar a mulher no centro é essencial, porque a mulher sabe acolher a imperfeição. Ao mesmo tempo, existe um papel que só a mulher tem, o prazer em cuidar. É, o, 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 meu Deus, aquele autor mexicano, vocês vão me ajudar aqui, que escreveu o Irmão de Assis, é, quem, quem leu esse livro aí, Inácio Larranharga, o Inácio Laranhaga quando fala de Clara no livro dele, ele fala: Clara é, ensinou Francisco a ter prazer em cuidar, porque esse é um papel que a mulher tem. E terceiro, a mulher ela conhece aquele que se cansa por conta da materialidade humana. É, Clara é um, um exemplo disso. É, nós homens não temos essa percepção. De perceber que a sociedade está cansada e esgotada pela materialidade humana. Por isso, que é, é, trazer para a Assembleia esse momento de espiritualidade é até importante, principalmente para nós, deputada Beatriz Cerqueira, que estamos nessa luta é, é, pelo voto. É, um pouco de espiritualidade, ou muita espiritualidade, é importante, porque a espiritualidade é exatamente aquela ideia de que a vida ela não se esgota na materialidade a mulher ela tem muito isso é, desculpa até filosofar aqui pessoal mas eu acho que é, é, é momento para a gente refletir também em torno disso é, eu cheguei exatamente no momento que a senhora falava de algo que é muito caro para mim essa ideia de economia solidária é, ideia essa proposta na década de 60 por um homem à frente de seu tempo um jesuíta como Francisco chamado Fernando Bastos de Ávila, que escreveu um livrinho que a gente precisa resgatar, chamado Solidarismo. Quem não leu, vale a pena, pessoal da Economia de Francisco e Clara. É Solidarismo de Fernando de Bastos Ávila, onde ele fala do fortalecimento do cooperativismo, do associativismo, é, do resgate da tradição do catolicismo no que diz respeito à questão do terceiro setor. E eu queria encerrar aqui lembrando, Francisco. Quando ele fala que o modelo econômico atual ele tem três características: o cinismo, a indiferença às desigualdades e algo que a gente precisa repensar também: a redução dos recursos naturais. A pergunta que ele faz na fraternidade e é que os economistas, historiadores como eu, quem pensa a sociedade também deve trazer como reflexão: que planeta nós queremos deixar para as gerações posteriores? Eu fiquei assustado semana passada ao percorrer o Triângulo Mineiro. Quando lá você não vê mais árvores e só vê a presença da monocultura. Isso traz dois impactos sobre a economia. Primeiro, daqui a pouco nós não vamos ter mais água nos nossos reservatórios porque estão acabando com o lençol freático, nem as nascentes. Nós precisamos perceber que estão secando. As nossas, os, o nosso lençol freático. E segundo, não estão plantando gêneros alimentícios. A, as pessoas vão passar fome porque a monocultura está tomando conta. Eu já falei muito. Agora, para encerrar, mesmo, é, eu quero lembrar das palavras do Papa da Fratelli quando ele disse que o neoliberalismo nada mais é do que um pensamento pobre e por isso que a gente precisa repensar nesse modelo que faça com que o modelo é, é, o modelo não seja um modelo de pensamento pobre e aí eu lembro da fratelli Tutti, do capítulo 5, quando ele fala qual é a solução a política é melhor não é a nova política nem tudo que é novo é bom pelo contrário o ademir aí deve ter na sua família aquelas pessoas que têm aquelas receitas é, dos avós. A minha mãe faz um macarrão, que é receita da minha bisavó, que veio da Itália. E aí a receita ela é tradicional. O dia que a minha mãe resolver inovar, não vai ser a mesma coisa. Ainda bem que, até hoje, ela não resolveu inovar. Nem tudo que é novo é bom. Por isso que o Papa usa uma expressão fenomenal. A política melhor. É essa política melhor que vai fazer com que o modelo econômico de Claro e Francisco é, se concretize. E aí ele diz o seguinte: agora para encerrar mesmo. Se eu ajudo uma pessoa com uma cesta básica, eu estou fazendo caridade. Mas se eu ajudo aquela pessoa a conseguir emprego para prover a sua família das suas necessidades mais básicas. Essa caridade é mais sublime ainda. Se eu tenho uma pessoa que não sabe nadar e precisa atravessar o rio e ajudo essa pessoa a atravessar o rio a nadar, eu estou fazendo caridade. Mas se eu construo uma ponte para que ela nunca mais precise de mim para atravessar o rio, que ela não sabe nadar, eu estou fazendo uma caridade mais sublime. Se eu ajudo uma pessoa a se internar no hospital, eu estou fazendo caridade. Mas se eu luto para aquele hospital, Manter as suas portas abertas para sempre que aquela pessoa precisar recorrer ao tratamento naquele hospital, eu estou fazendo uma caridade mais sublime. Mas qual é o único lugar onde você consegue construir pontes, construir pontes perdão, gerar emprego e manter hospitais abertos? É na política. Por isso, a política é o espaço mais sublime para se fazer caridade. Obrigado, deputada. Obrigada, deputado. Nós que agradecemos a partilha. E é isso que a gente buscou fazer aqui esse período todo, né, Cleito? Ocupar o espaço da Assembleia, ocupar a política para além da denúncia, que é uma das nossas tarefas, o anúncio. Outra forma de pensar a educação é possível. Outra forma de pensar essa sociedade é possível. Outra forma de pensar a economia a serviço da vida é possível. Então é, é essa é, a, é é nisso que nós coletivamente nos dedicamos, que nós aprendemos também que a política não é um lugar de um só. A gente só transforma pela coletividade. Eu escrevi nas suas redes sociais e vou reafirmar. Vou é uma honra. Ter partilhado essa legislatura com Vossa Excelência. É. Com quem a gente luta importa tanto quanto onde queremos chegar. Então tem sido uma honra e um aprendizado fazermos desse espaço essa ocupação a serviço do bem comum, a serviço da coletividade, trazendo os ensinamentos necessários. Então, sigamos aqui porque nós precisamos ouvir mais um convidado que está conosco, que é da Articulação Brasileira pela Economia de Francisco e Clara. É, o Eduardo Brasileiro, seja bem-vindo e te passo a palavra também para as suas considerações. Muito obrigado, deputada Beatriz Cerqueira, muito obrigado pela sua acolhida aqui. Professor Clayton também, por essa acolhida, por essa aula que vocês nos dão. De acolhida e de um serviço é, dos servidores públicos aqui que se colocam, tanto a equipe técnica quanto vocês, na frente dessa legislatura, é, a grandeza de enfrentar contra todo é, mergulho é, na intolerância, na, no dogma neoliberal, vocês construírem resistência e construírem alternativas e aí eu fico muito feliz de nós enquanto articulação brasileira pela economia de Francisco e Clara nós compormos esse espaço e podemos dizer para a deputada é, Beatriz Cerqueira, para o professor Cleito, que é deputado também que vocês são muito bem-vindos na nossa articulação brasileira pela economia de Francisco e Clara porque somam-se a esse processo de pressionar Transições no nosso modelo econômico, a partir da educação, da ciência e tecnologia, de processos de cultura, de irradiar dentro da sociedade brasileira esperança, processos disruptivos dentro do nosso movimento. E isso se faz com a voz. Com a ação política organizada, com a organização de, de projetos de esperança. E, e quando a gente está aqui, queria agradecer também, inclusive, quem, os, os, os idealizadores desse processo: né? a Eliane Calais, a Demir e as companheiras que fazem parte dessa articulação é, aqui em Minas da economia de Francisco e Clara, e aos meus companheiros que juntos estaremos daqui a menos de um mês, inclusive em Assis, lá na Itália, conversando com o Papa Francisco sobre como nós, Brasileiros, como nós latino-americanos, que isso é fundamental já que a gente vive de costas é, para essa nossa pátria grande, como nós latino-americanos devemos é, mostrar ao Papa Francisco o que nós temos interpretado desse processo. A economia hoje capitalista, ela segue um, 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 um percurso que é uma economia desumana e uma economia ecocida, suicida. Nós buscamos uma economia humana e ecológica e isso não é um, um sonho uma utopia é a, é, a, é o realizável o concreto aqui no dia a dia nosso porque nós vivemos como diz Celso Furtado numa economia de um desenvolvimento desigual e combinado se a gente chega na periferia você vê toda a combinação do desenvolvimento é, brutal que aconteceu que é o esquecimento que é a política é, é, necropolítica que vai lá para atacar para ofender, para distribuir desigualdades e não construir é, um projeto de solidariedade e de inclusão. Uma soberania popular e econômica. E por isso, na articulação brasileira pela economia de Francisco e Clara, como Bruna, Manu, como o Felipe falaram, nós vivemos um processo de construir, a partir do território, novos processos pedagógicos de economia. E isso acontece. Por trazer a economia como um investimento à nossa experiência territorial. Nós somos um corpo econômico. Afinal, a gente produz, a gente consome, a gente paga impostos, a gente pode gerar opções cooperativas, solidárias no território, que anunciam, como o MTST nas Cozinhas Solidárias aqui, anunciam a experiência de uma economia colaborativa e de partilha. Esse é um marco que realizem nós um processo de esperança, mas também gera um, uma necessidade de mobilização. E por isso que a gente vem nesse espaço, não para tomar o tempo de uma de uma comissão de educação e ciência e tecnologia, que tem muitas lutas para travar, mas para se somar a essa luta e dizer: há um percurso que a gente faz no território de popularizar essas discussões, tão importantes que estão sendo dadas aqui. A a aliança que a gente precisa fazer com aqueles que o Papa Francisco chama dos poetas sociais, que são os movimentos sociais, eles que nos ensinam e mostram que sempre houve alternativa na nossa sociedade. Afinal, quando Margaret Thatcher, é, primeira ministra da Inglaterra, falava esse negócio de sociedade não existe, o que existe são grupos de indivíduos e famílias. Os movimentos como o Movimento Sem Terra, como o Movimento Sem Teto e tantos outros falavam, não, é na comunidade que há alternativas colaborativas, de produção de alimento. Até, inclusive, eu sei que nós estamos num espaço laico e a gente cita o Papa e as dimensões cristãs para disputar essa dimensão do cristianismo, né? para disputar a dimensão de um cristianismo libertador. É, no Evangelho havia uma coisa central: a, eles colocavam tudo em comum. Não era magia, né? de ter dois se transformar em dez, mas é a capacidade que a partilha gera na mobilização política e econômica. A partilha ela nos ensina que a economia pode ser feita para todos. Afinal, a ciência econômica ela não existe para a determinação do mercado. A ciência econômica existe, a economia, né? Ou a economia existe para a gestão dos, do, do, dos processos das nossa casa comum. E isso exige de nós que a economia seja libertada. Como no passado a gente tentou libertar a teologia do fundamentalismo e até hoje luta, que a economia seja libertada também do fundamentalismo dos mercados, que não olham para as realidades territoriais, não olham para a realidade educativa, para o desenvolvimento de uma tecnologia inclusiva e soberana. E esse é um desafio que nós temos aqui em, em se somar a deputada Beatriz Serqueira ao professor Clay, deputado professor Clayton, a dialogar num processo cada vez mais de pressão de uma economia para a vida e não essa economia para a morte e isso exige de nós o que até o professor é, que compõe a articulação brasileira professor Clayton, o Ladislau Dauber, professor Ladislau Dalbar ele fala dos quatro fatores do nosso atraso nós subutilizamos a terra porque a terra é concentrada no Brasil e ela não é partilhada ela não é feita uma reforma agrária, a produção do agricultor local, a produção de alimentos sustentáveis, dignos para a mesa do povo. A subutilização do trabalho, né? Nós temos milhares de pessoas paradas para trabalhar e a Bruna colocava nessa audiência aqui, né? Se nós trabalharmos menos para produzir para todos e todos poderem trabalhar, nós construímos uma qualidade de vida e trabalho para todos. Isso não quer dizer a diminuição do salário, porque moeda moeda, né? Essa matéria aqui no capitalismo, ela é uma matéria escassa. Por isso que até não conhecimento da pessoa, se a gente chega numa escola hoje vai conversar com os estudantes, eles vão falar: é, o que você entende por economia? A gente vai falar por, por guardar dinheiro, por ter no bolso. Economia sempre foi tratada como um processo de escassez e nós precisamos desenvolver a economia como abundância como desenvolvimento coletivo daquilo que a gente pode gerar de sonhos de projetos comuns então essa economia ela tem que estar voltada para a geração de trabalho para geração de produção e terra para a gente cuidar e plantar mas também é a subutilização até do potencial do capitalismo. Porque a gente vive dentro do capitalismo, a gente não acredita que o capitalismo seja uma alternativa. O capitalismo em si, ele sempre vai estar fadado à, à expropriação da vida, à exploração da terra. Mas o próprio capitalismo, ele é subutilizado nesse modelo fundamentalista de lideranças políticas que nós estamos vendo no Congresso Nacional, dentro é, da presidência da República, que desenvolve uma economia que até o capital é subutilizado, porque a gente está trazendo de fora. Grandes corporações e não desenvolve de maneira sustentável, de maneira soberana, a partir do território, uma construção de uma economia que gere trabalho, que gere produção, que gere riqueza e que coloque a expressão nacional para dialogar com as outras nações. Infelizmente, a gente vive nesse fundamentalismo econômico uma lógica da bipolaridade, né? que é você tem grandes nações que determinam o mundo e as nossas sociedades, os nossos coletivos, os nossos territórios não são. Assim, é, tanto o Equador, nos anos de 2008 e 2009, fizeram um bonito movimento que foi a Assembleia Constituinte Plurinacional, né? que buscou que na nossa a, determinar que a economia servisse aos povos da, do, seu plan, do, seu, do seu território. Nós estamos falando não só dos, da, da, da nação que estava ali colocada, mas das nações, das nações não reconhecidas, os povos indígenas, os povos originários, ribeirinhos, e no caso do Equador, inclusive a mãe terra, né? O reconhecimento dos direitos da mãe terra, que foi colocado isso na constituição, a primeira constituição plurinacional. A gente precisa avançar nessa discussão no campo educativo, de constituições que reconhece os povos. Olha para o oceano, você olha para um conjunto de sociedades lá embaixo que não podem ser expropriados, que não podem ser destruídos. Reconhecer a vida como um todo. E há 800 anos atrás, São Francisco, Santa Clara e seus companheiros, eles faziam esse movimento de colocar a centralidade da vida, uma pers uma perspectiva biocêntrica, todos os seres, não só nós humanos. Não só os homens brancos que dominam a política institucional e econômica. E aí nós começamos a caminhar para um processo político-cultural, comunitário, territorial, de libertações. É, isso não é utopia, isso é movimento organizado que a gente faz hoje aqui, que a gente se alia. A esses queridos deputados e a pessoas que nos acompanham nas redes da Articulação Brasileira e de tantos outros lugares, que façam um movimento de construir na sua comunidade processos de educação econômica e de transição. A palavra transição tem que ser uma máxima do nosso movimento. Transição do movimento econômico para uma economia que sirva a dimensão ecológica da nossa terra. Então, uma economia que vai desenvolver emprego, que vai desenvolver renda, a partir de uma produção que respeita os ecossistemas. A gente vai desenvolver uma educação que a professora Beatriz colocava ali no começo, né? Educação é um projeto em disputa e é de fato a educação que a gente coloca na disputa para mostrar para a sociedade que é possível é uma educação crítica que coloca a educação para voltar-se para a sua comunidade. Um exemplo é esse. Nós temos tantas disciplinas dentro da da, do, do currículo escolar do ensino básico. Por que, que esses currículos não conversam com as, com as dificuldades territoriais, né? Então, por exemplo, se você tem é, uma coisa tão bonita criada pelo nosso Brasil, é, lá, inclusive surge em Porto Alegre e toma o mundo o orçamento participativo, né? O orçamento participativo ele anuncia: olha, você pode colocar uma disciplina de geografia e uma disciplina de matemática. Para, dentro da disciplina, ensinar como os jovens ali na escola podem pensar o orçamento do bairro para onde ele está indo. Educação política, mas que os fundamentalismos do mercado até colocam uma maldita escola sem partido, que tudo o que se fala de bem comum eles colocam como coisa ideológica. E aí a gente tem que desenvolver. Na né? educação, como diz o nosso querido Paulo Freire, que certamente sempre é citado nesta mesa por conta de vocês que estão aqui. Né, se a educação nossa ou ela é inclusiva ou ela é excludente. E o nosso desafio aqui é construir uma educação inclusiva. E isso é um processo de economia de Francisco e Clara, que está presente na cartilha, produzida em parceria com a CNBB, foi é, objeto das nossas discussões nas comunidades, e agora nós queremos levar... Ao Papa Francisco, essa perspectiva latino-americana nossa, de uma economia que, na educação, porque sem educação a economia não vai para frente, ela vai ser continuada, tomada pelos mercados, a economia ela sirva aos interesses coletivos, para a construção de uma educação para a transformação, para o impacto social, que coloque os saberes da sociedade a serviço dos seus desafios, a gente olhe cada vez para os nossos entornos e perceba as desigualdades no projeto educativo. E uma tecnologia a nível de governo, a nível de discussão de Estado, que esteja a serviço da geração do cuidado com a vida e geração de renda e trabalho para todos. Essa é a máxima de um projeto educativo e tecnológico para o Brasil, que nós vemos em projetos de esperança que surgem aí. O acontece é que o nosso povo vive tão angustiado, e a gente vive isso nos diálogos com a economia de Francisco e Clara, é porque eles acabamos perdendo os vínculos de construir redes. E hoje a gente tem uma rede bonita aqui de parlamentares e devemos construir cada vez mais essas redes nos territórios de mostrar que existe esperança, ela é forjada dia a dia nas comunidades, ela ocupa os plenários como voz de resistência, de alternativa e que a gente precisa aumentar e construir uma grande onda de libertação no nosso Brasil contra o fundamentalismo da economia a favor de uma economia para a vida. É projeto de esperança, é projeto de sociedade, é diário, mas a gente acredita que numa audiência como essa, que chega a tantos lugares de modo virtual, possa construir esse movimento de justiça, de paz e de solidariedade econômica, que a solidariedade seja a máxima da construção econômica hoje e que a gente possa é, com, compartilhar esse momento de partilha, esse momento de aprendizado que a gente está tendo aqui com outras pessoas para que as pessoas percebam: é possível construir a boa política, a melhor política, que é essa que encanta a política e constrói esperança. Então, muito obrigada, professora, deputada Beatriz Cerqueira, professor Clay, deputado Clayton, por esse espaço e a todos aqui da nossa articulação que se somam a vocês para construir alternativas para o nosso povo. Muito obrigado. Nós que agradecemos. Aqui nessa partilha eh, e nessa construção coletiva, temos eh, dois participantes que estão aqui conosco, que eu quero também convidar para fazer uso da palavra e trazer a sua contribuição. Queria convidar o Ademir, da economia de comunhão, ah, dos movimentos dos Folclores e coordenação da economia de Francisco e Clara. Aqui, Ademir. A Eliane vai. Você pega a cartilha para ela. Ah, tá. A Eliane é a próxima. Tá? Ah, perfeito. Aí você entrega. essa Um bom dia a todos. Eu me chamo Ademir Procópio Lage. Eu sou da cidade de Santa Maria de Itabira, né? Mas <laughs> E já resido aqui em Belo Horizonte há quase 50 anos, e sou economista. Né? E estou aqui até, eu vim aqui mais pela emoção né, de estar assistindo uma palestra é, como essa aqui, esse evento, né? que é para mim histórico, é cultural. Né? E que bom que também em Minas Gerais e nessa assembleia aqui, né, possa eu acredito que está dando início a um grande processo cultural de, de reflexão dessa nova economia, né? É, eu eu tive queria dizer um pouco da assim, rapidamente da minha história, porque eu, eu quando eu estava é, concluindo o meu curso de economia, eu tive o prazer de, de conhecer o Movimento dos Focolares, que surgiu na Itália em 1943 e que já vivia essa experiência. Foi uma jovem, Chiara Lubick, que iniciou, que iniciou uma proposta de um, que depois virou um, um grande movimento mundial, com, mais de, com milhões de pessoas no, em todos os países do mundo. E que é, ao longo do tempo nasceu o movimento, a pro, o projeto Economia de Comunhão, que tinha também o objetivo de ra e ra e, e radicalizar a pobreza no mundo. Né? E o movimento focolares vive essa experiência da, da comunhão, da partilha em vários... Em, vários, em toda a sua trajetória, em todos os seus membros, né, em toda a sua organização. É, e queria dizer também que foi a partir dessa experiência da economia de comunhão que um dos membros, o, o Luigino Bruni, procurou o Papa Francisco e o convidou para conhecer essa, essa experiência que que, é, que está da, da qual ele participa de, e coordena no mundo inteiro. E nessa audiência com o Papa, ele pediu dez minutos para falar da economia de comunhão e o Papa falou assim: "Não, nós vamos conversar aqui um dia inteiro". E, e ele, o Papa falou com ele: "Olha, se essa economia de comunhão está...". Nesse nível, né, vão chamar os jovens para iniciar um outro movimento aqui, que daí nasceu a economia de Francisco e Clara. Né? E que bom, né? e que ousado ver aqui em Minas Gerais, nessa Assembleia, tanto os políticos quanto os, os jovens economistas é, engajados nisso e essa, dessa articulação brasileira. Né? Então, a minha proposta aqui, o que me vem para concluir é dizer que nós, existe tantas experiências ricas, brilhantes, ativas no mundo inteiro, e, e tanto a, tem a economia de comunhão, a economia de, é, civil, a economia B, né? e, e outras tantas economias que estão aí que nós podemos nos articular e somar esses esforços né? para trabalhar um pouco mais junto, né? Essa é a, minha, a minha proposta é da gente abrir também esses como já foi falado aqui das várias perspectivas né, de estarmos articulando com os outros né, as outras entidades, as outras instituições, os outros movimentos né. E nós eu queria ressaltar aqui que está aqui conosco a minha esposa a Josefina e a, e a Maristela que também criou tem um grupo que chama Servo por amor que entrega marmitas aqui em Belo Horizonte né, na rua, Todos os dias de segunda a sexta e que nós também entregamos. Na né? segunda-feira nós dedicamos um horário aí para entregar essas marmitas aqui em Belo Horizonte aos moradores em situação de risco. Muito obrigado, um bom dia e que Deus abençoe e ilumine essa experiência. Obrigado. Demir, muito obrigado. Vou chamar agora a Eliane, que é da Coordenação Mineira pela Economia de Francisco e Clara. Bem-vinda também. É, bom dia, boa tarde. Não sei. Bom dia. É, só queria agradecer né, a todos os presentes a deputada de coração Beatriz Cirqueira, a sua assessoria a todos os presentes aos nossos amigos e jovens do coração também são meus sobrinhos de adotados e estou muito feliz de poder ter contribuído aí com, com a realização desse encontro e eu acho que eu queria falar uma coisinha é que o Papa Francisco me fisgou quando eu notei que ele tinha, é, ele estava ali resgatando a economia e o curso de economia, porque a economia é uma ciência social que foi desvirtuada pelo mercado, né? Então, de uns tempos para cá passaram a formar economistas para atender o mercado, que se direcionava para a questão financeira. E a economia, de fato, é uma ciência linda que Pretende criar riqueza para a distribuição justa e que foi perdida. Eu fico até arrepiada, porque é, foi por aí que eu me encantei pela economia de Francisco e depois, mais ainda, quando foi incorporada, Clara, né, que precisa é, também foi um resgate da mulher. Né, no mundo trabalhista né, e nesse mercado. É, enfim, isso aí que me fez e que me faz né, é, estar junto com a meninada, aí, né, que eu desejo assim, tudo de bom e que vocês tenham assim, a capacidade de captar né, toda a proposta do Papa Francisco e que dê força a ele. Né? e que a gente possa continuar a divulgar, a viabilizar esse projeto tão lindo. Né? Eu queria deixar aqui com a deputada Beatriz um presentinho, que são as cartilhas. Para você, querida. Fazer observação de que o papel é vermelho, deputado. É. <laughs> Aqui a nossa economia de Francisco e Clara há ah, um material fantástico. Onde é que as pessoas podem encontrar, gente, caso elas queiram? Na livraria Paulos. Na Livraria Paulos. Seis reais. Hã? Seis, seis reais. reais. Quanto? Seis, seis. Sei. É, que o pessoal está me dizendo aqui que é o valor de seis reais e a fraternidade educação fale com sabedoria ensine com amor gratidão pelas pelos dois pelos dois importantes documentos que nós estamos recebendo aqui na comissão. É, muito obrigada. Tem um documento aí que a, a, prevalece o verde na capa. Aí. Acho que é uma boa, é uma... Uma boa Acho que são todas as todas as cores. Sim, tá? Nós certeza. somos nós somos é, de todas as cores. Não é? Nós somos de todas as cores, inclusive daquele verde e amarelo da bandeira, que representa a soberania é de Guilherme. Dignidade que representa tratar o povo com dignidade. Né? Essas, essas cores são nossas. Né? Impossível vestir um verde e amarelo e querer vender a Petrobras, querer vender os Correios, achar que não tem gente passando fome, ou achar que violência política de gênero faz parte é, da, da, da cultura nossa. Faz parte tentar intimidar ou impedir o trabalho dos nossos jornalistas e das nossas jornalistas. Então, todas as cores são, estão aqui conosco em todo o nosso trabalho. Quero agradecer, então, é, a importância de estarmos aqui. Vocês querem fazer considerações finais? É? Não, não? Considerações finais? Cleiton, considerações não. finais? Eu consultava aqui os nossos convidados. Bruna, você desejaria fazer considerações finais? Estou consultando todos, para considerações finais antes de nós encerrarmos a nossa audiência, porque essa foi uma audiência cujos objetivos foram plenamente cumpridos, né? A cartilha. É, quando nós apresentamos o requerimento era para trazer a cartilha Economia de Francisco e Clara aqui para nossa comissão como parte do pacto é, educativo global trazendo esse debate sobre educação e fraternidade para as discussões aqui, mas ainda no início do ano, a Comissão de Educação, requerimento do professor Cleiton e da deputada Leninha, foi realizada uma audiência aqui para debater a campanha da fraternidade aqui na Assembleia. Mas como este é um debate estratégico, também teve o nosso compromisso de realizar o lançamento da cartilha, que é o que nós estamos fazendo aqui hoje. Nessa tarefa de potencializarmos o anúncio de outra forma de pensar a educação, a economia, a sociedade, o estar no mundo, outra forma de estarmos no mundo é possível, uma forma que respeite as nossas crianças e adolescentes, uma forma que tenha comida na mesa para todo mundo, comer que as pessoas tenham uma mesa onde possam comer, tenham um teto, tenham um trabalho, tenham direito à terra. Essas são algumas das das tarefas que o Papa Francisco nos deu. Não é? sobre o nosso estar no mundo. Então acho que essa é a nossa tarefa, a nossa audiência foi plenamente cumprida. Agradeço por essa partilha, agradeço pela importância né, da articulação brasileira pela economia de Francisco e Clara, é, onde também nos traz o desafio: realmar a economia para que esteja a serviço da vida. A política precisa estar a serviço da vida e é o que nós buscamos fazer no âmbito dessa comissão. E da nossa atuação parlamentar. Posso finalizar, gente? Pode. Vocês estão vendo que eu não estou querendo finalizar. É. É. Tô per... A Bruna quer fazer as suas considerações. Bruna. Bia, na verdade, não são nem considerações exatamente, eu não podia. É, deixar de falar ao final dessa audiência, a gente inseriu Clara justamente nessa perspectiva de igualdade, né? E a gente não poderia deixar de, de se solidarizar com você. É, as pessoas que estão acompanhando presencialmente, eu sei que sabem, não sei se todas as pessoas que acompanham virtualmente sabem, mas a deputada. É, eu, eu me recordo especialmente de duas situações. No início da pandemia, quando o governo Romeu Zema tentou despejar 3 mil famílias em Campo do Meio é, do MST, é, os deputados, alguns deputados estiveram presentes, entre eles o Rogério, Bia, se não me engano, o Padre João, não tenho certeza se Cleitinho também. E a deputada foi desrespeitada enquanto uma parlamentar eleita por quase 90 mil votos, inclusive, né? É, então solidarizar diante da violência política que a gente sabe que foi muita nesse período e recentemente a gente fala a gente tem falado e para nós é muito cara a defesa da vida e do meio ambiente é o em mormadinho com uma ameaça à própria vida né? como uma ameaça de um assessor parlamentar à, à vida da deputada então a gente se solidariza, solidariza ixi, se solidariza também com a economia de Francisco Clara porque a nós, nós não temos tempo de ter medo, como disse Marighella, e a gente é muito grato por esses parlamentares que nos representam e que reafirmam isso a todo momento. É muito bom que tenha um deputado e uma deputada, acho que traz isso, né? Somos muitos franciscos, somos muitas claras que resistem nos territórios, que resistem nos diferentes espaços, movimentos populares, nos parlamentos. E é isso, então, que a nossa vida esteja sempre é, a, a serviço da coragem, a serviço do bem, não de poucos, mas do bem comum, do bem de todos, e que ela sirva a construir a vida plena. Então, muito obrigada, muito obrigada a, a ambos os deputados, e nossa solidariedade à deputada, que a gente construa cada vez um, mais um mundo que seja. Tão confortável aos homens quanto é às mulheres, que a gente conquiste esse espaço, né? A gente vem conquistando ele, que respeite as mulheres, que respeite parlamentares, que respeite lideranças, que respeite todo, todas as mulheres, todas. Então, solidariedade, muito obrigada. Até mais, gente. Obrigada, Bruna. Também agradecemos a Bruna que é da Articulação Brasileira pela Economia de Francisco e Clara. O Eduardo Brasileiro também da Articulação Brasileira pela Economia de Francisco e Clara. A Emanuele, economista e da Articulação Mineira pela Economia de Francisco e Clara. O Felipe, que também é da Articulação Mineira Brasileira, das duas brasileira mineira da economia de francisco e Clara a Silvia que é da cozinha solidária do mtst então muito obrigada agradecer também o ademir da economia de comunhão dos movimentos dos Colares, agora, falei certinho. É, e, coordena, e da coordenação né, da economia de Francisco e Clara, a Eliane, também da coordenação é, mineira pela economia de Francisco e Clara. Cumprida a finalidade da nossa reunião, nós esperamos ter contribuído para você que nos acompanhou aqui nos trabalhos da Comissão de Educação, Ciência e Tecnologia, ou que vai ver esse, essa audiência em algum momento, que é sempre reprisada e fica à disposição de todos da sociedade, nós esperamos ter contribuído de uma maneira propositiva sobre pensar a educação, pensar o nosso estar no mundo, pensar a economia a partir dos ensinamentos de Francisco e Clara. Clara e Francisco, pensando que não é possível pensar a sociedade sem o protagonismo das mulheres em todas as suas esferas, em todos os lugares. Então, nós esperamos, nós, na Comissão de Educação, que fazemos tantas denúncias, que somos um lugar né, de tantas escutas, de tantos problemas que têm acontecido na vida é, das crianças e adolescentes, das comunidades escolares, das famílias, dos profissionais da educação, que tanto fazemos denúncias. Hoje realizamos uma audiência de anúncio. Então, pensar uma economia e uma educação a serviço da vida é, são questões possíveis, e é isso que nós buscamos abrir esse espaço nessa audiência pública. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença de todos, agradeço pela existência e por sermos liderados mundialmente pelo Papa Francisco, determino a lavratura da ata e encerro os trabalhos. Thank you.